Cid. Hold up. And so I crashed on the path when I'm lying in bed, just to get it all out what's in my head. And I'm in a new baile. Miau! Galera, deixa uma pergunta aí para o próximo vídeo, firmeza. Essa aqui foi uma dorga para pedir pergunta aí. Foi minha rapidinha, mas é só pra pedir pergunta, firmeza? Então deixa sua pergunta aí embaixo, que logo, logo, hoje mesmo, sai vídeo, firmeza? É nóis, valeu, falou! You used to call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell